televidente lang, nos tin aquí nan dos invitados nan ta representa school de EPB. Anto pa ki conocina, si no está ángelo con programa ku ta papia di negoci di con di aspecto económico. Mi te quiere ku seguro educación tu parte central di lo cual ku ta nos economía, no solamente sei, pero tambe si escola en verdad enfoca arriba, crea entrepreneurs, crea gente nan ku por bai y lan tambe su negoci. Mi te llamo sin abon mini Ramsey Martinez. Y también Elvis López aquí en de EPB. Bienvenido de nos mañana. Bienvenido. Welcome para la invitación. Me quiero explicar lo cual es la forma o estructura de EPB. ¿Qué es la estructura de Escolmes? Bueno, mi cosa es Escol de 4 años. Existe un año con la formación algemene. Y en un tiki de turcos. Y mucho está. Y no está enfocado en dos cosas. Preparar mucho para el ciclo avanzado, porque uno está haciendo un oficio y trabajar en una conducta y remediar deficiencia en la 26 clase. Ok. No? De escuela básica. Ese es primordialmente el primer año. De 2, 3 y de 4 años, uno está haciendo un oficio. Para ahora no acaba el EPB, no está un profesor. E para ir por dentro do mercado laboral. E tem parte de muita gente também se estuda para a EPI. E nós temos muita gente que acaba HTS e FEF na Aruba, que não pega o pileu. Ok. Agora, de caso aqui, não, fora de nossas comunidades, eu também assim sei como Ramsey é o nome. Ramsey. Ramsey. E pergunta-te isso aqui. Me saco de nossa comunidade, hobby viaja, lo cual que a EPI está escolhendo supostamente, está é menos bom. Para mim, não uso outra palavra. Bolsonaro, ok? O que Bolsonaro está fazendo para contrarrestar isso e para explicar a comunidade tocante de lo qual está a importância da escola? Mas obrigado uma vez mais pela invitação e muito mais contente que pergunte. É aí que nós, aí que últimos dois, três anos, nós trabalhamos com a imagem, já, por meio de viajar, bueno, também era de viajar. Ou porque eu comecei a trabalhar com algo, eu tenho que planificar, então depois que está saindo por fora, não? Então, como nós atacamos aqui? Em verdade, o número é 20 mil DJ, mas depois nós começamos a mostrar muito a importância. Com a água, tem que carregar a escola, a água maior, como tem que ajudar nós? Para sobre, tá, tá, é o número de coisas, é o número de mostrar para o Rubês, mas o que tu vai pôr, isso aí tem que mostrar. Então, e não, está caminhando com nossa assim, diferente ação, caminhando com nossa assim, um open avant. Nos estimula mucho a la comportación de brindamiento que nosotros deseamos. Lástimamente, sí, está poco a poco, se invita más contento con la prensa, a comienza a sacar foco. No tiene mucho problema más, tiene mucho más de pafo que está bien, que quiere hacer un problema. Lástimamente, ahora sucede algo en la Caribbean o algo en el barrio, que no queda claro, no hay curva de buscar un. Um outro vingança na escola. Por isso aí, se você mira o que tem meio de comunicação, não está sucedendo nada mais. Ainda não, agora não vem canal para a escola, ou canal de escola, ei, está full algo outro, não está invitando a prensa, bem o que está. E tudo queda assombrado. E agora que eu não tenho mais de ganha, nós temos docente com entusiasmo e que está disposto para seguir esse câmbio, e muito não também com. Não estou bem contente na escola. A escola acaba normalmente não que vai casa. Não, agora que não queda a escola. Menino, tem mais que queda, agora que nós temos que buscar uma forma com, para não porque dá extra momento, para só, nós temos que tirar a vista. Nós temos que dar o quando não está, que men, e aspecto positivo está chegando mais e mais. E um rol que nós escolhemos também desde o ano passado, se nós começamos aqui o projeto de escola chiquita, de escola grande, com muita gente vai estar desde a classe 3. Maioria contesta, maioria como te disse, o resultado com nossa raia de companhia não está tremendo. Nós queremos mais de muito não aqui. Sim, tem um ou dois que não está passando correto, mas a maioria, ei, nós queremos não está assim não é picos. Já? Que men, nós muito não está bom e tem comunidade, boa, que não é quatro bom, não está assim, vou ter que dar assombrar. Ok. Agora, me quero explicar um rato, Elvis, exatamente qual é a área que o Bolsonaro está formando ou educando em muito grande jeito? Nós temos três setores, três units que nós temos. Está basicamente serviço, que está em serra rúrica e também cuido para gente grande.
e mucha. Nós temos parte técnica, como por aí, parte de carpinteria, eletro e manutenção. E também tem automontor na EPB Rato. E nós temos economia, que está administração e comércio. Não, esse é o unit que nós temos. Nós estamos esperando que no futuro nós possamos abrir um setor mais que está beleza, para a gente verzorgem, para peluqueiro, direita unha, verzorgem, então também tem demanda bastante grande. Nós estamos purbando para vir para outro área. Okay. Mas basicamente, nós estamos purba sigue a tendência de mercado laboral que o mercado laboral está exigindo. Mas essa é a meta, especialmente que o EPB agora está para prover, trazer para o mercado laboral de Aruba. Então, a ideia é que com o tempo, quando você será algum coisa, passou ela virou um outdated e abrir coisas novas. E nos últimos 4 anos, nós trabalhamos duro para melhorar e trazer educação bem com o mercado laboral. No cada tanto, eu digo seguir o trend de mercado. Oh, mas essa é a ideia de viajar na pergunta: se você não, como você relação está com o qual com o setor de comércio? Minha vida é hobby bom. Se venema tela por conta de estágio dan por mim, me posso explicar aqui que andando também outra parte que nossa conselheira com Atia, vai uma tendência of vai trazer um samo working verband com Atia e comércio. Pero para também venema tela posso explicar essa traga com estágio, né? Diretamente que negocia. OK. Então, para bem back riba e pergunta que nossa tra a parte de setor, né? Nossa tra hobby, nós tem um hobby riba e comportação. Também de muito, não me ensina a comunicar, não me está responsável, não me está por estar criativo, não me está por. Nós te chamamos de jazz, tem golden rules, que men, não ganha, não horta, cuida da curva. Nós temos a única escola que nós está exigir que muito me tem todo dia no uniforme: cachão, cat, flan, e camisa ou flanel e uniforme como me tem. Então, se eu acabo de botar. Por exemplo, vai treinar para trabalhar com um slof, ou de um carçom. Não está exigindo. Então, esse é o reflexo da parte e no tempo, já? Então, esse também tem parte de responsabilidade e parte de reflexionar também de muita. Já? Então, esse também não está aí, hope, bom, não está correndo 2, não está em classe 3, não está correndo 6 semanas, não está em 2 períodos de 3 semanas. Tem companhia pedindo nós para ser junto 6 semanas, por isso aí nós não por. É também era concobebing não tão muito não de 4, de 5, de 6 anos que bem nós não por cumprir que sei e de classe 4 não corre para 4 cima então lo que não tão bisa nós que muito não que porta tá único maneira me por parte de meu setor economia que muito não tinha payroll pro não tinha contestar telefone não tinha book holder não tinha drives reckoning já e assim não nos por nós tem muito não exitoso de quando tinha mesmo companhia, agora me vai Expo Cas, Expo Beauty, botar mira na conanta, como te bisa chefe de na companhia, e esse me bisa na hobby bia, bia me menso de seio tá, menso de seio tá, para posso virar mi chefe, para sobra esse me saco mas me trabalho, sim. Já, caminho para mandar bem a criba minha agora, não? Mas é interessante que você anda ponendo esse aspecto aqui, né? E me mesa um pouco interessado em isso aqui, para sobre me mesa sabe isso que você anda, e me dá uma verdade, com o qual o jovem de APB está jovem me preparar para drenar a força laboral, está um, dois, com a top verdade, jovem de nós, que está começando a mesmo negócio. Em princípio, não tinha skills, não só na oficina. Agora, não acaba a EPB, não se pode usar a oficina básica, não pode seguir e melhorar sempre. Sempre tem espaço para melhorar e profissionalizar o mesmo. Mas, o hobby de não tinha tendência a ganhar de conta no mesmo negócio, não? De um snack chiquito, por exemplo, e não botar conta com algo. Tur, claro, bom, não sei se é claro que não é data o pior, agora não acaba a escolha. E toque na idade e já tem ganas de começar um negócio. Não? E está de aplaudir. E eu pedi não está purba, não tem nada logra de viajar, tem nada tá de ser de 12 viajar na purba, está logra. Mas, mais e mais, nós estamos muito no back de posicionar, não somente de negócio, mas de posicionar de um negócio que está bastante alto, a lograr o pilhão. Não? Essa é a coisa. O que me quero adicionar também com nossa base com Atia, agora aqui para de parte de setor hoteleiro também e construção rural, não me estou mais e mais de nosso muito não, também por fim aveita
é valor que cada um tem e não está gusta o que não está lá. Não está dando nosso bom feedback, nos traz novas cerca também para melhorar o produto de EPB cada vez mais. Ok. Essa é a coisa. Antes de começar. Me quero ver se seguramente o EPB não está lá, quizás, NGO, mas está um rende de um bate. Ya, kudash, no, pero es mecánico, es carpintero, que está sorpe crea su mes un finanzas tur luna, que está dando su yo de comer cada día, que está que tiene creatividad para mejorar el stool o kiko kuta, y ese no sin hopi, me está haya mucho nang o ran pasa mener, boti magti pasa, boti haya descuento si kami, a mi está hari, ya, pero sobra com a não tinha poder para dar o desconto, já com esse significado que tá algo grande da sociedade. Quando esse aí botam era e fruta com cada viaja, com todo o prazer, não é gozo, com é muito tá ganhando algo e está e tinha valor de lo que está assim e com outro gente está apreciar lo que por passou essa nansa não tá mira a qualidade que tem e que está chegando leu de subida. O que nós queremos é um negócio grande, não? Ou nós temos um par de estudantes que chegam um negócio bastante grande. Mas cada mês lá, um negócio de você mês, ele crescendo um negócio de você mês, passou não talanta para o caspavo, não talanta para o muraia, não pavo, não está traga um e um na mês, não está na mês um jefe. Correto. Não? E esse aí tá único, passou muito com cabo outros tipos na Aruba, nem nível que nós está, não vou viver no pura. Ainda, eu tenho que seguir estudar para chegar aí nada. Correto. Mas sobre, e eu me quero dizer, é uma vantagem que eu posso ter, que é muita informação prática que é por implementar imediatamente. Sim. Você eu não tem que guardar para fazer isso. Agora, tem caso que não é caminho, que, por exemplo, é o qual que é laço entre o comércio e o qual que você pode ter como escola. Que você pode dizer que é super bom. E agora que está incluso indo com a Átia e o setor hoteleiro também está buscando algo para trazer mais cerca com você. O que é o qual que você planeja para a EPB no futuro? Bueno, agora que nós acabamos com um projeto de escola que é grande, que tomamos medida que eram 6 para 8 anos, nós estamos chegando em um ano que nós chegamos ao final, e esta primeira lifting, nós temos que começar a evaluar se o que nós põe como meta nós chega, e vai lá quando nós estamos melhorar. Sempre está seguindo nos dois, seguro de EPB para riba, e medida que é full EPB também, para seguir melhorar o produto. Em dois sentidos, o nível de técnico, de não ofício, mas seguir subir, e para seguir manter o laço com o comércio, para que o comércio bem, e seguir trazendo a conduta de nosso muchanão. Cada dia, vamos ter um aluno melhor preparado para o mercado laboral, isso também é pouco a pouco mais difícil para o mercado laboral. Não? E a gente quer, esse é o primeiro nosso duelo agora aqui, e se nós podemos abrir setor novo, unidade nova de nosso escola, que está outro tipo de trabalho de ensinança, essa é a minha wish, agora aqui. Ok, fantástico. Mas sobre você, Kiko, também te passa, você muito pensa de viajar, ok, o qual que você não é verdade, é projeto, muito coro, escola chiquita, escola grande, verdade, muito coro, começa a atender de sair, e verdade, ela dura, o quanto aí ela dura, dispa, assim, é reforma. Agora, tem caso aqui, não, também, é quantidade de alunos, a bolsa, né, pessoa que tem, vou ver uma escola de mais grande também? Minha mestre visa, nós temos agora que 500 e algo alunos, seca nós está bajando sim pouco a pouco, pero se está dividindo está na San Nicolás, na EPB Hato está crescendo, pero segundo a demografia de Aruba mês tem menos muito. Okay. Mi nota quiere nos también crece mucho más. Nota deseable para vivir un school super super grande tampoco. Okay. Pues por va en cosa de buena calidad, okay. ¿No? Okay. Pero manera no está aquí, está manejable y no está hoping tiene que resultado. ¿Y vos no también te trajo para vivir formación de joven? Seguramente. Okay. Formación de en todo sentido, entonces nos tiene por medio de cosa es docente, mentor, é coordenador de cada setor, nós temos unit manager, nós temos social worker, nós temos psicólogo que ajuda nós e seguramente maior. Já, aunque tem já gente que pensa, ah, a EPB não tem maior que te ajuda, não. Net não tem, então junto nós também era um progresso muito grande. Com a 30 e com a gente sale, tem já nós te recordando. Me eu vou te acordar com uma 30. Menino, não acordava. Então, esse é a parte de bonita. Então, esse é a coisa que
non si può entregare nunca, non si può dire che è fatto, non può entregare. È bonita la insegnanza, la formazione è molto. Mira, con bonita la mano che attrae, junto con EMS, per realizzare che il mestiere si cambia. Lo che si è nato lo vediamo di viaggio. Bo tin 4 años so patra ke mucho no yeah. Y bo quer hopi mas nos lo desea hopi mas pa sa cafe mucho dan per tempo ta acaba cubo paso cada año bo bole con su grupo novo ora ba quere ku wow por fin ma logra no ba logra pe grupo e digo con ese que grupo novo otro porque me da algo de repetir su mestur ay que me e cambio dan grande ku ku lo bo por logra ainda ta vida poco a poco menos paso bo tempo ta acaba bo ta marana 4 años bo porque da derecha tweet hace mi un aquí aya pero cambio grande mientras que estructura de escuela o cantidad de año de upgrading no cambia bueno por bajar así cordan mucho grande más por derecha calidad así o por también make trend no o tecnología no dan siempre me se siguen ese sí siempre nuestro boy y queda derecha y comportación de trabajar y comportación de mucho dan pues en cierto momento va nos tenemos por llega tiempo te acaba con nos. Mas a mim tem que pensar que o Bolsonaro tem uma escola, que o Bolsonaro até foi criar um carrossel, um diferente carrossel, com um diferente tema. E isso é algo completamente diferente. E a mim, quando o Bolsonaro conversa com ele, e me dá a receita, eu bom, mas se eu venho a palavra educo, porque também educação, educo que me saca é bom de estudar. Exato. E Bolsonaro está assim, e me diz, porque tem um tanto de um que você larga e empresa não vai mostrar que quando tem, a mim está aí, é coisa inovativa. Sim. O trabalho mais grande que nós estamos tendo está direito à imagem de escola. Para é muito no mês e para maior, não? E é comércio e pueblo em geral. Agora aqui, nós estamos ganhando mais e mais muito que está aqui para a EPB. Antes, não estava a mandar. Se você não pode ir um caminho mais, você chega a ser a EPB. Agora aqui não. Houve muito, quer vir na escola. Que nem me dava pedir muito, meu pai estudava na escola comigo também. Então, o aluno da universidade também queria assim, me disse como, eu disse, não, também não gosto de escola aqui. Eu disse, eu disse, corre que me quebira. Não sei. E mama, parece que para mim, abai, nós está tendo uma noite informativa para a maior, né? Nós está tendo uma avant. E mamma di menere, ma vai a scuola, scuola ma c'è buono. Otro anno mi aiuta, mi dice che è buono. Mi dice, signora, por fin. Basicamente, non c'è tutto un genere per dire doctor. No. Bo mese sta buono di ufficio con pochissimo. Bo sa, bo mese stima, bo mese tu resenco per tajasi, lo quale per tajasi. Bo mese sa, bo mese tiene passion per lo quale per tajasi. Non c'è carriera per tajasi, ta avo tajasi e carriera. Bo mese sta allegre che trabalho con tajasi. E di 12 metri, 4 trabalho pochissimo. Fantástico. Caballeros, hobby, hobby, danke, para estar bien, que nada. Sigue que éxito y buen trabajo. Que la evidencia de la manera para abrir para EPB está de full en otra imagen y me te espera para comprender qué exactamente está y seguro los comercios es aquí donde puedo aliado para el futuro empresario. Vamos para una pausa y ya nos vemos.